Cyber Shadow provavelmente consegue conquistar a maioria dos jogadores a partir da sua primeira jogatina. Shadow, um ninja ciborgue em um mundo cyberpunk pós-apocalíptico, parte em uma missão para vingar a destruição de seu clã e salvar os membros remanescentes. Em meio às ruínas da cidade fictícia de Mecha City, infestadas por uma série de misteriosas formas de vida sintéticas, apenas o herói ciborgue pode seguir em frente e fazer o que é certo, salvando o mundo e desvendando segredos da queda dos outros ninja pelo caminho. Sempre que surgem as oportunidades de jogar games com pegadas mais retrô, o meu coração se enche de alegria. A época de ouro dos 8-bits e 16-bits nos brindou com jogos excelentes, mas sempre há espaço para se criar novos games, explorando novos mundos, temáticas e jeito de se jogar. A Mechanical Head Studios deve ter bebido muita da fonte de games como Ninja Gaiden, Castlevania, para criar Cyber Shadow. Por mais que haja uma identidade própria e um enredo muito interessante, é impossível não se lembrar dessas franquias logo nos primeiros minutos de jogatina. Aqui temos o Dr. Progen, um cientista de outrora benevolente que se perdeu em meio à sua experiência e tornou a vida em Mecópolis um verdadeiro inferno. Acordado após um longo sono, o próprio Shadow terá que resolver tudo e enfrentar em um futuro próximo esse doutor problemático. Infelizmente, o ninja, que é parte humano e parte ciborgue, está com sua vida por um fio e precisará se equipar, avançar por fases extremamente complicadas e tentar chegar inteiro, não apenas para enfrentar esses enormes inimigos, mas também para recuperar seu clã, que foram destruídos após o sequestro de sua grã-mestre. Essa trama e a ambientação poderiam ser facilmente pertencer a algum filme dos anos 80, ou então que seria ainda mais apropriada a um game de Nintendinho da mesma época saudosa da década de 80. Cyber Shadow é um fruto desse tempo passado, em um tempo em que apenas dois botões eram suficientes. Uma boa quantidade de criatividade e muito reflexo já era bastante para encarar os jogadores dispostos a encarar vários desafios. O título, no entanto, não ignora o avanço do tempo e trata de mesclar o novo e o antigo com bastante competência e maestria. O resultado é uma experiência retrô que não deixa nada a desejar em relação aos grandes indies modernos, enquanto a mesma excede a pretensão de suas inspirações. Com a progressão bastante linear, é possível entender muito bem que o roteiro e sua narrativa amarra e entretém, algo bem diferente do que ocorria com a maioria dos jogos da era dos 8-bits, mas focado no entretenimento leve e descontraído, além das pequenas cutscenes que surgem entre uma fase e outra. Pelo caminho você encontra os espíritos dos ninjas de seu clã espalhado pelas fases para se situar sobre o que está acontecendo, algo bem visceral e macabro, porém inteligente. Conforme avança, Shadow adquire novas habilidades que expandem as possibilidades de enfrentar mais obstáculos em um misto de técnicas ofensivas e de suporte. A progressão da aventura é estritamente linear, mas há incentivos para revisitar os capítulos anteriores, melhorias e segredos que estão escondidos pelas fases, e muitos deles só podem ser obtidos com a ajuda de técnicas específicas. Para quem tem mais de 30 como eu, nada em Cyber Shadow soará estranho. Muito pelo contrário, sentimos que, apesar da simplicidade dos gráficos, sons e tudo bem pensado e completo, não basta avançar e matar os seus inimigos. É preciso melhorar seu personagem e torná-lo mais forte para os desafios que virão. E por isso, mesmo com inúmeras mortes que teremos, os pontos de salvamento vão além de permitir que recomeçar deles e te dar algumas habilidades extras que aparecerão de acordo com cada fase. Ou seja, o jogo te municia para desfrutá-lo, desde que você gaste as bolas de energia que são colhidas na progressão do game. Isso, claro, não será suficiente em vencer os chefões enviados pelo Dr. Progen, que te deixará mais equipado com a possibilidade permanente, como os saltos na parede, os lançamentos de fogo com sua espada. Cyber Shadow é claramente inspirado em clássicos de ação e plataforma 8-bits,
Não só isso, o jogo expande também com ideias e conceitos modernos e pontuais. O resultado é uma aventura atual, mas com ar de retrô. Controlar o ninja cibernético Shadow é ótimo, pois a movimentação focada em saltos. Golpes com espada é precisa. Durante o jogo, somos constantemente desafiados a dominar a agilidade do protagonista por estágios com muitos trechos de plataforma, inimigos posicionados em locais complicados e chefes com padrões de ataques complexos. Fui constantemente surpreendido com a inventividade das situações com o desenho dos níveis. Em uma fábrica de robôs, precisei me movimentar com cuidado por estreiras para evitar e ativar o sistema de segurança. Falhei constantemente, o que resultou em inúmeras chuvas de tiros em mim. Em um esgoto, o desafio foi conseguir escalar túneis repletos de espinhos fatais com poças de veneno. Já em laboratório subterrâneo, usei os inimigos como plataforma para evitar a água eletrificada. Para hackear um portão, entrei no ciberespaço e destruí o sistema de defesa após uma série de saltos complicados. A variedade é uma constante em Cyber Shadow. Algo que espanta em Cyber Shadow é que ele não apresenta falhas ou momentos absurdos de dificuldade. Muito carismático de jogos desse tipo. Tudo foi bem pensado de maneira bem equilibrada, com alguns momentos mais complicados, claro, mas nada que irrite ou faça que você abandone o controle. Mesmo em situações com muitos inimigos na tela, partes complicadas nas fases, tudo é possível de ser feito para superá-los, seja com a força bruta ou seja com a agilidade de Shadow. A curva de aprendizagem não é longa e é possível ficar fera no jogo em poucas horas. O jogo é dividido em capítulos com estágios majoritariamente lineares de ritmo acelerado. Mesmo assim, há alguns trechos com mapas mais complexos, até mesmo com direito de atalhos, e muitos segredos escondidos como melhorias de vida ou sala com elementos de história. Muitas das partes opcionais podem até ser acessadas com técnicas mais avançadas. Logo, revisitar os estágios é essencial para ver tudo o que o título tem a oferecer. Cyber Shadow honra o passado com incrível ambientação de inspiração de clássicos dos 8-bits. Os gráficos em pixel art têm aquele estilo retrô adorável, numa modernidade com elementos mais elaborados. Fluidez de movimentos e cenários, com várias camadas, a trama se passa em um mundo futurista devastado, porém, existe uma boa diversidade de temas de estágios. Já a música combina com chiptune, sintetizadores e guitarras em composições com melodias elaboradas e memoráveis. O resultado é um jogo do passado para os tempos atuais. O jogo é bom. Vale ressaltar que está 100% em português do Brasil. Cyber Shadow é mais um deleite retrô que chega para os consoles modernos, com a jogabilidade gostosa, um enredo bem pensado e um game que você passa horas jogando e nem vai perceber. É fácil gostar de Cyber Shadow, assim como perceber que ele é um fruto de muito amor e trabalho duro. O título, sem sombra de dúvida, é um dos lançamentos mais marcantes de 2021. Um indie que merece ser lembrado e jogado por muito tempo. Poder experienciar a aventura de Cyber Shadow em qualquer plataforma é um verdadeiro privilégio. Este é um jogo bem feito como um todo, que sabe respeitar a nostalgia sem medo de tomar certas liberdades e acerta em cheio a questão de dificuldade mais elevada. Não deixe de dar uma chance a Cyber Shadow. Bom, vou indo nessa. Não deixe de curtir e compartilhar o conteúdo do canal. Vejo que tem bastante gente que assiste os vídeos, mas não está inscrita no canal. Galera, bora aí clicar em se inscrever, ativar o sininho para receber todas as notificações do canal. E valeu, falou, até a próxima. Fique com Deus e fui!